11 horas 44 minutos. Atenção para a notícia que chega aqui para a gente: um terremoto registrado nos Estados Unidos. Terremoto de magnitude 4.7 atingiu a região de Nova York, também a região de Nova Jersey. Foi agora há pouco. A Mariana de Giangiacomo está com a gente por telefone para a gente poder saber o que aconteceu. Mariana, bem-vinda à programação Breaking News. Então, estamos ao vivo com você. Você sentiu esse terremoto, é isso? Oi, Elisa, obrigada. Senti, Elisa, foi um susto enorme. Eu estava aqui numa ligação telefônica enquanto me arrumava para começar a trabalhar e do nada comecei a sentir tudo tremer, o chão tremer, vasos de plantas em cima das mesas tremendo também, todos os móveis, não entendi o que estava acontecendo. Fui começar a gravar, mas foi uma coisa muito rápida, foi de apenas segundos. Então, foi o tempo de eu desligar a ligação para começar a gravar, já tinha parado, mas aí corri para a janela. Vi que os vizinhos todos também tinham ido para a janela, saído na varanda, tentando entender o que tinha acontecido. E agora esse é o assunto aqui em Nova York, todas as TVs falando sobre isso. A governadora, Kathy Hochul, acabou de se pronunciar, disse que foi um terremoto de magnitude 4.8 ali em Nova Jersey, que é o estado vizinho de Nova York, e que os impactos foram sentidos, sim, aqui em várias regiões, e que a equipe ainda está tentando entender exatamente o que aconteceu, qual o impacto desse terremoto. Mas as pessoas estão muito assustadas, Elisa, porque realmente foi forte. A gente sentiu esse tremor. Eu moro aqui há quase 5 anos e eu nunca tinha sentido nada parecido, então foi bem chocante para a gente. E na mesma hora, né, que isso estava acontecendo, também no celular, os grupos das pessoas que moram aqui falando: gente, vocês sentiram isso? Isso, pessoas que estão em várias partes diferentes da cidade. Ou seja, foi o tremor em Nova Jersey, mas a gente sentiu em várias partes de Nova York. Eu estou em Manhattan, em Midtown East, então na parte mais a leste da cidade, mas eu tenho conhecidos que moram no Brooklyn, em várias outras regiões, que também sentiram. Então foi realmente um impacto que a gente sentiu de um tremor lá em Nova Jersey, mas que a gente sentiu aqui também. Agora, a questão é esperar orientações, né, Elisa? Entender exatamente o que aconteceu, como esse pronunciamento da governadora diz agora. O Estado está entendendo exatamente qual foi o impacto desse terremoto e qual a orientação agora, né? A gente ainda não recebeu nenhum tipo de orientação por parte do governo. As TVs locais estão falando bastante sobre isso, estão lembrando de um outro tremor que aconteceu em 2011, que também foi sentido aqui. Então, só para a gente ver como isso é raro, né? Isso não costuma acontecer realmente, então chamou bastante atenção e as pessoas aqui todas querendo entender o que aconteceu e o que fazer a partir de agora, né? Porque claro que existe o receio de um novo tremor, apesar de nenhuma autoridade ter falado sobre isso ainda, mas pelo que a gente vê, né, desses terremotos, todo mundo fica um pouco receoso agora, se falando e tentando entender exatamente o que aconteceu, Elisa.